A campanha segue até o próximo dia 17 de março. E aqui em Iracemápolis acontecem todos os anos, até porque são registrados casos de tuberculose na cidade. A gente vai ouvir agora o coordenador de saúde aqui, que é o Gustavo Vasfud, justamente para saber. Os exames estão acontecendo, são gratuitos, acontecem em 3 unidades aqui, né, Gustavo? Como é que isso funciona? Isso. Os exames são coletados das 7 horas às 9 horas da manhã nas 3 unidades, né, o PSF, e nas 2 unidades básicas de saúde do nosso município. É coletado o escarro através do potinho, num pote e levado para o laboratório para fazer análise. Com exceção do dia 16, que vai ocorrer apenas no centro odontológico, das 7 às 10 horas da manhã. É um exame bem simples, né, Gustavo? Sim, um exame simples, basta a pessoa... Só coleta apenas o escarro da pessoa a partir da tosse, né? A gente pede para ela tossir e eliminar esse escarro dentro do pote para a gente poder fazer a coleta. A partir daí vai ser feita a análise desse material. Se for constatado algum caso positivo, qual que é o encaminhamento aí que se dá? Nós encaminhamos para a vigilância epidemiológica, que irá, junto com o médico da vigilância, eles irão estar fazendo acompanhamento desse doente, coletar as outras duas amostras e iniciar o tratamento. Né? O que é tão importante esse diagnóstico? Vamos falar sobre a tuberculose agora. O que ela causa, como é que funciona essa doença e por que é importante se prevenir antes, conseguir diagnosticar bem no começo ainda? É uma doença infectocontagiosa que infelizmente assola o nosso país ainda, né? Não especificamente apenas nossa região, mas o país é assolado ainda por essa doença. Principalmente associada muitas vezes ao vírus HIV, à condição socioeconômica, até associado com as drogas hoje em dia, né, que está muito alto o índice de drogas hoje no nosso país, né, favorável principalmente com relação ao crack, que tem muita relação com isso. Muito obrigado pelas suas informações. Obrigado. Fica aí o alerta, então, só para reforçar, os exames acontecem até o próximo dia 17 de março. É só procurar as unidades de saúde aqui de Iracemápolis. Gustavo Nolasco para o Jornal da Cidade.